bem-vindo a mais uma aula de canto e no vídeo de hoje a gente vai falar sobre ressonância. Mas aí, o que é a ressonância? É o aumento das vibrações sonoras produzidas pelo nosso corpo. E isso é importante porque vai fazer com que a gente consiga ampliar o nosso som, além de lapidar a nossa voz.